Oi, Esposa do gente, vereador, tudo ela vai bem? falar, hein? Eu quero ver o que ela Gente, vai toda falar. segunda e terça tem eventos aqui Bom no dia, Valtier Prêmio, tá? Venho, preencho o E muito caderno legal. Novo, super tem, tem brindes, tem danças. Estamos e eu vou estar aqui toda segunda e terça Aê, pra mostrar pra vocês isso o que aqui tá é o acontecendo. Terceiro andar, hein, gente? Sobe aqui!